Eu rindo dos meus próprios memes antes de postar para vocês. Minha mãe: que diacho de barulho é esse na cozinha? Eu: quando tô numa festa infantil e não querem me dar lembrancinha. Odeio esse lugar. Odeio. Quando você vai para um lugar pela primeira vez e ninguém te explica como é.